esteja onde eu estiver. Anjo do Senhor anunciou Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. O Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bom dia, Deus abençoe você que reza conosco, sejam todos bem-vindos. Que bom começarmos essa semana na presença de Deus, na presença de Nossa Senhora, para que possamos iniciar e concluir tudo nessa semana na presença do Senhor. Sejam todos bem-vindos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bom dia, Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. A Sueli Martins, bom dia, Sueli. A Betânia Nara, Doquinha Coura, a Geralda, Valquíria Valamiel, bom dia, Valquíria. A Helenice Emiliano, bom dia. A Mirlene, bom dia, Mirlene. A Tuquinha Duarte, Helenice, bom dia. Maria Helena, Érica Reis, Isabel, bom dia, Isabel. A Fabiana Abreu, Deus abençoe, Fabiana, toda a família. A Helenice Emiliano, Valquíria Barros,
a Zilda Barcelos, a Jordânia Cristina, bom dia, Jordânia, a Patrícia Linhares, a Maria de Fátima, Edna Maria, a Silvana Bueno, bom dia, Silvana, Deus abençoe, a Margarida Maria, a Tina Lima, nós acolhemos diante do Senhor, a Eveline Fialho, Deus abençoe. Hoje nós rezamos também pelo Marcelo, mas Amanda de Belo Horizonte, Deus abençoe, nos pedindo oração. Inês de Catas Altas nos acompanhando, bom dia Inês, Deus abençoe. A Tatiana de Ribeirão, lá do bairro Samitre, fazendo aniversário hoje, parabéns Tatiana, Deus abençoe. Abençoe sua vida, sua família, seu lar, Deus abençoe filha. A Célia Ramos e o Arthur Souza, pelo seu noivado, pela vida, por este casal, nós colocamos diante de Deus. A Nízia de Nova Era nos acompanhando, Deus abençoe. A Rachel Mendes, bom dia Rachel, Deus abençoe. Vera Lúcia Linhares, Ângela Torres, Deus abençoe. Sejam todos bem-vindos. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqueles que puderem compartilhar essa live, compartilhe essa live para que outras pessoas possam rezar conosco. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Este primeiro mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo, sendo no momento que o anjo Gabriel anuncia a Maria, ele se encarna no ventre da Virgem Maria e Deus se torna humano no ventre da Virgem Maria. Esse mistério nós contemplamos o sim de Nossa Senhora, Maria dizendo seu sim a Deus, e nós pedimos nesse mistério por nós, que o Senhor nos dê fidelidade no nosso sim, que o nosso sim seja um sim conduzido pela vontade de Deus, que toda a vontade dele se realize na nossa vida. Rezamos esse mistério por nós, pedindo a proteção do Senhor sobre nós, sobre a nossa vida, pedindo que a vontade do Senhor se realize. Assim como a Virgem Maria diz, faça-se em mim a tua vontade, nós também dizemos, Senhor, faça em nós a tua vontade. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Áurea de Brasília. Alva. Áurea. Áurea. Deus abençoe, Áurea de Brasília. Deus abençoe, filha. Amém. Qual a sua intenção, Áurea?
Padre, hoje eu quero pedir em especial pelo meu marido, né? Que hoje vai fazer uma entrevista de emprego. Ei, que Deus abençoe. Que essa porta possa se abrir para ele. Que coisa boa, que Deus abençoe. Vamos colocar isso nas mãos do Senhor. Vamos confiar. Vamos sim. Tem mais alguma outra intenção, filha? Pela minha saúde, continuo pedindo pela minha saúde, né? Que hoje eu vou voltar no médico, porque como eu ainda estou com a sonda urinária, para que essa cirurgia saia logo para me tirar essa sonda. Vamos colocar diante de Deus e pedimos ao Senhor nesse mistério. Que Ele traga essa porta de trabalho para o seu marido e que Ele te dê todas as condições para que você possa passar por esse procedimento cirúrgico e tirar essa sonda, estar bem. Senhor, eu coloco em tuas mãos a nossa filha. Eu já te entrego, Senhor. Ela não te pede ouro nem prata, mas pede pela família, Senhor, pelo trabalho do marido, Senhor. Pela sua saúde, Jesus. Eu peço pelo poder do teu santo nome. Que o Senhor mesmo abra uma porta de trabalho para esse vosso filho, por tudo aquilo que o Senhor abre, ninguém fecha. Eu coloco em tuas mãos, Senhor, todas as necessidades que ela traz pela sua saúde, Jesus. Que o Senhor mesmo providencie todo o necessário médico, Senhor, para que ela possa retirar, Senhor, essa sonda, Senhor, voltar às atividades normais, que venha sobre ela, Senhor, sobre o seu marido, sobre a sua família. A bênção de Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Áurea, nós vamos rezar mais uma Ave Maria. Só que agora em agradecimento, confiando na providência de Deus que há de se manifestar e já está se manifestando na sua família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Fica com Deus, Áurea. Deus abençoe. Amém, Padre. Obrigada. Um abraço pro marido, viu? Tá bom, Pai. Com Deus. Vou dar um recado. Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós, permanecei conosco para sempre. Este segundo mistério nós contemplamos. Nosso Senhor Jesus Cristo, no ventre de Nossa Senhora, e Maria entrando na casa de Isabel. E quando Maria entrou na casa de Isabel, mesmo com o menino Jesus ainda no ventre, tinha acabado de receber o anúncio do anjo, quando Maria entra naquela casa, a glória de Deus vem sobre aquela casa. Eu convido você agora a rezar pela sua família, rezar pela sua casa, pelo seu lar. Entrega agora a sua casa agora nas mãos do Senhor. E peço ao Senhor que venha proteger a sua casa, que venha proteger a sua família. Peço ao Senhor agora a proteção sobre o seu lar, sobre a sua vida. Peço ao Senhor, guarde a minha vida, Senhor. Guarde a minha família, Senhor, guarde a minha casa, Senhor, guarde o meu lar, Senhor. Eu coloco, Senhor, a minha casa em tuas mãos, Jesus. Eu peço, Senhor, protege os meus filhos, Senhor. Protege o meu casamento, Senhor. Protege meu marido, a minha esposa. Entrega agora a sua realidade familiar. Eu peço a Nossa Senhora que venha proteger, venha tirar tudo aquilo que gera depressão, tudo aquilo que gera sofrimento, tudo aquilo que gera cansaço, tudo aquilo que gera tristeza, tudo aquilo que gera dívida, Senhor, traz paz à nossa casa, Senhor, traz paz à nossa família, pedimos a Nossa Senhora que assuma nossa família como a sua família, que assuma nossa casa como a casa dela, nós entregamos cada cômodo da nossa casa, cada pessoa que vive conosco na nossa casa, nós consagramos o nosso lar na Virgem Maria e pedimos pela intercessão de Nossa Senhora que tudo que não vem de Deus seja retirado para longe da nossa casa. Que tudo aquilo que confunde a nossa família, tudo aquilo que persegue, toda forma de perseguição, toda forma de perdas, toda forma de dificuldades enfrentadas, nós submetemos agora ao Imaculado Coração da Virgem Maria. Nós determinamos e proclamamos que a nossa família pertence à Virgem Maria. Nós teremos a participação ao vivo aqui conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Quem está falando? É Érica. Deus abençoe, Érica. De onde, filha? João Molevade, padre. João Molevade. Qual a sua intenção, mulher? Ô, padre, eu queria pedir pela minha vida, mas hoje eu queria pedir um especial pelo meu pai, que amanhã vai para Itabira, já olhar o resultado do exame da próstata. Tá bom, filha. Vamos colocar a situação dele diante de Deus, a saúde dele, a vida do seu pai e também a sua vida, sua casa, sua família. Nós rezamos por todas as famílias, de modo especial pela sua família, viu, Érica? Obrigado, Padre. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai os nossos ofensos, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas nos livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Como Amém. É que é o nome do seu pai, Érico? Geraldo. Sou Geraldo. Vamos rezar essa última Ave Maria por essa consulta dele. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glórias Amém. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Érica. Fica com Deus, filho. Ô, Padre, eu queria agradecer porque o Senhor está sendo um canal de bênção na minha vida. Tá bom, filho. Porque eu estava no fundo do poço e o Senhor foi, através de Jesus, foi um anjo na minha vida, está sendo. Amém, filha. Deus abençoe, fica com Deus, viu? Com Deus, Padre. Depois eu vou te ligar para a gente continuar o acompanhamento. Tá bom, obrigado, fica Padre. Fica com Deus. Com Deus. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Rezamos aqui a Kelly, rezando pela vida da sua irmã Júnia, que completa hoje mais um ano de vida. Deus abençoe os nossos aniversariantes. O Marcelo, mais Amanda, lá em Belo Horizonte. Deus abençoe nos acompanhando. Inês, de Catas Altas. Deus abençoe, Inês. Um abraço. A Tatiana da Samitre, lá de Rio Prescaba, fazendo aniversário hoje. Parabéns, Tatiana. Deus abençoe. A Célia Ramos, mais o Arthur Souza, pelo seu noivado. Colocamos a vida deles. A Nízia, de Nova Era, rezando conosco. Deus abençoe, Nízia. O Zal Balbindo, pedindo oração pela sua família, pelos seus filhos, matrimônio. Deus abençoe, Zal. Um abraço. A Lúcia Alves colocando nas mãos do Senhor a resposta de um emprego para o filho Gabriel. Colocamos, Lúcio, seu filho sob a proteção do Senhor. Pedimos que o Senhor providencie esse trabalho para esse seu filho. Gleida, mais o Arthur nos acompanhando. Deus abençoe, Arthur. Dinei Noivas rezando conosco. O Senhor agradece por 2 anos de Clara, que completa hoje pelo aniversário. Deus abençoe, parabéns a Clarinha. A Larissa Almeida. Pela saúde de Júlia Almeida e Dalva de Almeida, nós colocamos diante do Senhor e pedimos a misericórdia. Adriana Souza, pedindo oração pela família e pela sua cunhada Lúcia, que está com Covid. Senhor, nós pedimos a cura, Jesus, dessa vossa filha. A Janaína Santos, Senhor, pedindo oração por Raquel Oliveira, que está internada, vai fazer uma cirurgia de um câncer. Misericórdia, Senhor, entregamos a Raquel diante do Senhor. Pedimos a misericórdia de Deus sobre ela. Aparecida Martins, pedindo pela cura e libertação de todos aqueles que impede de chegar próximo de Jesus, colocamos essa vossa filha diante do Senhor. A Reni Fátima, pedindo oração pelo seu sobrinho Marcos Vinícius, nós colocamos diante de Deus. Adriana Souza, pedindo oração pelo irmão Reinaldo, pela alergia, colocamos diante do Senhor. Cláudio Costa, pedindo oração pela recuperação da saúde de Miguel Fernandes e Lana. Ana Paula Arcanjo, pedindo que o Senhor venha tirar toda a ansiedade. A Lene Michele, pedindo pelo Benedito e Elzira Souza, que estão com Covid, misericórdia, Jesus. A Marlene Fontes, pedindo oração pela sua família, 34 anos de vida matrimonial completado ontem. Parabéns, Marlene, Deus abençoe seu casamento. A Roseli Ferreira, pedindo oração pelo irmão Roberto, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns, Deus abençoe o Roberto. A Monique Braga,
pedindo a Maria Santíssima que dê tudo certo com a avó Maria Adriana, que entrou por um bloco cirúrgico agora. Vamos rezar por ela. A Monique está pedindo oração pela sua avó que entrou num bloco cirúrgico. Senhor, eu coloco em tuas mãos a vossa filha e peço sobre ela a vossa bênção. Senhor, que todo esse procedimento médico seja efetivo. Exemplo, Ave Maria, por esse procedimento médico que acontece agora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Alda Fernandes pedindo pelo seu netinho, Heitor, fazendo 3 anos, parabéns. Deus abençoe o Heitor. A Cleusa pedindo oração pelo aniversário de seu filho Tiago, completando 29 anos. Completando 29 anos, Deus abençoe e proteja. Nós colocamos diante do Senhor a vida dele e pedimos a proteção de Deus. Esse terceiro mistério nós contemplamos. Nesse terceiro mistério, o nascimento do menino Jesus. Entregamos vocês que rezam conosco, a Maria de Lourdes Werneck, a Glória, São José, pedindo oração pelo aniversário de Conceição Magalhães, que é de Catas Altas. Deus abençoe, parabéns. A Zilda pedindo também oração. O Rogimar nos acompanhando, Deus abençoe. Edilene pedindo pelo aniversário de 2 anos da netinha, colocamos diante de Deus. E todas as intenções que vocês trazem diante de Deus, nós colocamos e pedimos misericórdia, Senhor. E esse terceiro mistério, contemplando o nascimento do menino Jesus, nós rezamos pelos nossos filhos. Convido você a consagrar agora o seu filho, a sua filha. Coloca diante de Deus agora. Coloca os nomes dos seus filhos e peça, Senhor, guarde os meus filhos, protege os meus filhos. Assim como a Virgem Maria recebeu o menino Jesus nos braços, eu consagro também os meus filhos, vai dizendo o nome deles, aonde eles estiverem, Senhor, alcança. Visita cada um dos meus filhos biológicos, meus filhos espirituais, Senhor, eu consagro cada um em tuas mãos, os meus filhos afetivos, você que cuida dos seus sobrinhos, as pessoas que você tem como filho. Coloque agora diante do Senhor e peça, Senhor, guarde, Senhor, guarde os meus filhos, os meus sobrinhos, meus afilhados, eu coloco cada um agora em tuas mãos, Senhor, e peço sobre eles a tua proteção. Eu consagro cada um dos meus filhos, e eu consagro os meus filhos espirituais, Senhor, todos aqueles que, Senhor, na capacidade de acompanhar, de ajudar, eu coloco em tuas mãos, Jesus. Rezamos esse mistério e pedimos que o Senhor afaste tudo que não vem de Deus para longe dos nossos filhos. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre. Cristiane. Cristiane? Isso. De onde, Cristiane? Eu falo de Belo Horizonte. Belo Horizonte. Deus abençoe, filha. Amém. Qual a sua intenção, Cristiane? Ô, Padre, eu vou fazer uma entrevista hoje. Ih, que coisa boa. Só que eu peço a Deus direção para enviar uma pessoa boa para me ajudar a cuidar dos meus meninos, né? Não entendi. Fala de novo. Eu preciso de uma direção de como fazer com meus filhos. Eu preciso de uma pessoa boa para ajudar a cuidar deles. Entendi, filho. Colocamos diante de Deus. Coloca a sua intenção. Senhor, eu coloco em tuas mãos a vossa filha e todas as necessidades que ela traz, Jesus. Nós sabemos que tudo que o Senhor inicia, o Senhor continua. E que o Senhor continue na obra dessa vossa filha, a tua graça. Eu já te entrego toda essa entrevista de trabalho. Torne favorável, Senhor, dá sabedoria, Senhor, nas respostas, dê todas as condições, Senhor, para que ela possa preencher, Senhor, essa vaga, Senhor. Venha sobre ela o teu olhar de misericórdia, guarde a sua família, sobre o seu lar. Abençoe, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso que cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Colocamos também a Vera pedindo oração pelo sobrinho que também hoje vai fazer uma entrevista de emprego. Colocamos diante do Senhor todas as pessoas que vão fazer entrevista de emprego essa semana. Pedimos a proteção do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado, Cristiano, pela participação. Deus abençoe. Eu que agradeço. Fica com Deus, filha. Amém. Deus vai conduzir todas as coisas, viu? Amém, eu tenho fé. Deus abençoe na entrevista. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. São Padre Pio, rogai por nós. Santa Gema Galgani, rogai por nós. Beata Helena Guerra, rogai por nós. Padre Francisco Palau, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Quarto mistério, nós contemplamos a apresentação do menino Jesus em templo. E esse quarto mistério, nós queremos rezar pela nossa vida profissional. Pedimos ao Senhor, pelo trabalho de nossa família, pelo nosso trabalho, consagra agora diante do Senhor o trabalho da sua família, o trabalho dos seus filhos, o seu trabalho, o modo como você se mantém, o modo como você se sustenta. Coloca agora diante de Deus, peça ao Senhor que venha proteger você, venha guardar você, que venha te conduzir, conduzir sua vida profissional. Entrega agora as pessoas da sua família que estão desempregadas. Peça isso ao Senhor. Senhor, nós não te pedimos ouro nem prata, Senhor. Nós te pedimos condição de trabalho, Senhor. Senhor, abençoa o trabalho de nossas mãos. Te entregamos todos aqueles que estão desempregados, Jesus. Te entregamos, Senhor, aqueles que trabalham na estrada, Jesus. Aqueles que trabalham nos trechos. Os pais de família que ficam dias, Senhor, sem estar com a família, longe, Senhor. Protege, Senhor, contra todo contágio, contra toda doença, Jesus. Nós te entregamos aqueles que trabalham como motoristas, Jesus, nas estradas, Senhor. Aqueles que trabalham com contratos, Jesus, que tiveram os contratos suspensos, adiados. Aqueles que trabalham, Senhor Jesus, com festas, Senhor, com promoções de festas, Senhor, que não tem tido, Senhor, o modo de se manter ao longo desse período da pandemia, Senhor. Abre uma porta, Jesus.
abra as possibilidades, Jesus. Entregamos os cuidadores, Jesus, aqueles que cuidam dos enfermos, seu guarda de contágio, Jesus, aqueles que trabalham nos hospitais, Jesus, os médicos, Senhor, os enfermeiros, Senhor, nós colocamos em tuas mãos, Jesus, nós te entregamos, Senhor, pelo poder do teu Santo nome, todos os profissionais liberais, Jesus, aqueles que trabalham em casa, aqueles que trabalham por conta própria, Jesus, nós colocamos em tuas mãos, Senhor, os comerciantes, Jesus, as dificuldades, Senhor, que os comerciantes têm enfrentado, aqueles, Senhor Jesus, que são empreendedores, Senhor, que têm funcionários, Jesus, dê todas as condições de manter os seus funcionários, Senhor. Nós colocamos em tuas mãos e pedimos, Senhor, pelo nosso trabalho, Senhor, pelo trabalho do nosso país, Senhor. Afasta, Senhor, toda a crise econômica, Senhor, toda a situação de desemprego, Senhor. Senhor, nós sabemos, Senhor, que mesmo diante da dificuldade, o Senhor é capaz de abrir uma porta. E nós te entregamos nesse mistério todas as pessoas que estão desempregadas, Jesus. E pedimos que venha abençoar todos os profissionais, Senhor Jesus. Tende misericórdia, Senhor. Volte o teu olhar de bondade, Senhor. Guarda a nossa profissão, Jesus. É o que nós te pedimos nesse mistério. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. É a Rafaela, sou a Deus. Bom dia, Rafaela. Deus abençoe. Daqui de Molevade? Isso. Isso, a Rafaela do Allen. Isso. Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? Amém. Então, padre, primeiramente eu gostaria de agradecer a Deus, né, pela melhora que minha mãe vem tendo durante os últimos dias. É, ela já voltou ao médico, vai continuar com o tratamento. E com as nossas orações, a cada dia ela vai melhorar ainda mais. Amém. Nós rezamos esse mistério de modo especial pela sua mãe, pelo Amém. Acompanhamento. E eu dele. Gostaria de colocar como intenção também o meu trabalho. Tá bom, filho. Durante esse tempo de pandemia, o meu consultório ainda está fechado, né? Sim. Eu estou fazendo os atendimentos online. E nesse tempo, Deus colocou no meu coração um desejo, que eu estou pedindo a Ele que, se for da vontade dEle, isso, que se realize. Então, a gente está rezando por essa intenção. Isso, que te justifique. Todo projeto primeiro tem que começar em Deus na oração. Aí caminha. Amém. E esse é o caminho correto. Que Deus abençoe, filho, e te justifique, Amém, nos seus projetos. Rezamos também pelo Allen. Um abraço para ele. Que Deus abençoe. Amém. Ele sai de casa, né, todos os dias para trabalhar. Então isso. Colocamos o dele, né, trabalho dele sob a proteção do Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a Deus. Deus abençoe Rafaela, fica com Deus, filho. Amém, Pai. Um abraço para o Alan e para sua mãe, fica com Deus. Amém, obrigado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concedeste o Salvador, rogai por nós. Colocamos este mistério também a Luciane Gomes, pedindo por um amigo que faleceu, pedindo pelo Senhor José, descanso eterno, né? Colocamos diante de Deus toda essa intenção. O Natan pedindo ao Senhor que proteja a sua família de toda a enfermidade, colocamos diante de Deus. A Marinette pedindo que Jesus liberte a sua filha Maria Eduarda de todo desânimo, de toda prostração, de toda tristeza, toda depressão. Nós entregamos Marinette, a sua filha, diante do Senhor, Maria Eduarda. Pedimos sobre ela a proteção do Senhor, que o Senhor aguarde. A Nilda pedindo pela saúde de Júlia Barreto. Nós colocamos diante do Senhor, cure todos os rins policísticos e aumente as plaquetas de Dalva. Colocamos diante do Senhor. Pedimos que o Senhor proteja Egervânia por ter vencido o Covid. Graças a Deus. Deus abençoe, filha. Parabéns. Ter superado essa enfermidade, está bem. Egervânia, parabéns, filha. Rezando, agradecendo a Deus. A Eneli entregando sua prima Heloísa, que faz hemodiálise. A Nilda Martins pedindo pela Dirlene, que está com câncer de mama. Misericórdia, Jesus. Entregamos também todas as pessoas que fazem hemodiálise. Nós colocamos diante do Senhor. Nós entregamos todas as nossas intenções e rezamos esse mistério pedindo pelo fim da pandemia. Pedimos que o Senhor passe à frente, que o Senhor nos visite, que o Senhor adiante esse tempo, que o Senhor traga o fim dessa pandemia. Nós pedimos a misericórdia do Senhor por todas as consequências que essa pandemia tem trazido, por todos os problemas da nossa política, pelo enfraquecimento do nosso governo, enfraquecimento da Secretaria de Saúde, Secretaria da Educação, todas as situações que os nossos professores têm vivido, toda essa instabilidade na vida profissional, toda essa instabilidade na vida de estudo dos nossos jovens, das nossas crianças, os jovens que ainda não voltaram às atividades escolares, aqueles que voltaram, mas uma atividade escolar ainda sem consistência, sem sustentação. Nós pedimos a misericórdia do Senhor, todos os jovens que estavam na esperança de concluir uma etapa do estudo. Nós colocamos toda a situação de ansiedade, dificuldade, as nossas crianças, os desafios que tem tido com a educação online. Nós colocamos os professores, as dificuldades que às vezes estão vivenciando da rede pública, da rede municipal. Nós colocamos diante do Senhor as federais, as aulas que estão paradas, os nossos jovens que estão sem estudar. Nós entregamos e pedimos a misericórdia do Senhor todos aqueles que têm vivido situações de ansiedade, que têm desenvolvido pânico, situações de ansiedade, os professores que ficaram desempregados nesse período, da rede pública, da rede particular. Nós entregamos agora todos os professores da rede particular, os administradores das escolas particulares, desafios que têm enfrentado. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos ao Senhor de modo muito especial por todos os professores, para aqueles que trabalham na área de educação, os pedagogos, os diretores das escolas do nosso país. Pedimos a misericórdia, a sabedoria do Senhor. Entregamos todo o Ministério da Educação e pedimos que o Senhor mostre caminhos, que o Senhor direcione, para que as nossas crianças, os nossos jovens não fiquem um tempo ocioso. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos
a misericórdia, que o Senhor traga caminhos, que o Senhor traga possibilidades. Pedimos pelo fim dessa pandemia, pedimos a misericórdia do Senhor. Queremos a participação ao vivo aqui conosco. Bom dia, quem fala? Maria Célia. Maria Célia, de onde, Maria Célia? João Molevade. João Molevade, qual a sua intenção, filho? Intenção que eu quero hoje, Pai, toda a saúde de toda a família, dessa pandemia, desde o fim, nas bênçãos do filho. Verdade, pedimos ao e Senhor. E também uma emprego para minha filha no Pará, tá bom, filho. Qual que é o nome dela, filho? Patrícia Bruno. Patrícia Bruz, ela reza conosco. Reza, ela isso. Eu lembro desse nome aqui. São vários nomes que passam aqui diante dos olhos do padre. O padre consegue falar todos, mas vai guardando os nomes. Eu sou tia da Letícia, que conhece muito. Sim. Letícia Prata. Eu peço que o Senhor abençoe. Colocamos, seu filho, todas as suas intenções. E de modo muito especial rezamos esse mistério também por todos os professores, pelas suas necessidades, filho, pela sua família e de modo muito especial pela sua filha. Pedimos que o Senhor a justifique lá onde ela está e guarde a sua vida. Pai nosso que estais no céu. Amém, filho. Deus abençoe. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Deus abençoe, Maria Célia. Fica com Deus, filha. Amém. Com Deus também. Um abraço, Deus abençoe. Tão especial, meu portado, de manhã e noite. Tá bom. Deus te abençoe, filho. Amém. Fica com Deus. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Rezamos também pelo Bruno de Jesus, rezando conosco. Deus abençoe, Bruno. Proteja sua vida. A Marilene Ribeiro, pedindo oração pelos seus afilhados e sobrinhos. Colocamos diante de Deus todas as intenções daqueles que rezam conosco. Nós colocamos diante do Senhor. Rezamos esse Ave Maria,
a intenção de todas as almas do purgatório, todos os nossos parentes falecidos, nossos antepassados, e pelas almas de todos aqueles que morreram durante esse período da pandemia. Pedimos o descanso eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós e recorremos a vós. Tem um pedido aqui de Sebastiana Gonzaga, pedindo oração por Agostinho Gonzaga, que será operado hoje lá nos Estados Unidos, às 13 horas, segunda cirurgia em 45 dias de um tumor. Senhor, nós colocamos, vamos rezar, Ave Maria, nessa cirurgia que acontece hoje, parte da tarde, nós colocamos diante do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Cristina Mendes, lá de Paracatu, rezando conosco. Cristina Mendes, Deus abençoe, proteja, filho, guarde a sua vida. Nós vamos rezar o nosso salmo, pedindo a proteção do Senhor. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, agredados, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos, e depois deste desterro mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Nosso Salmo 49, rezemos juntos. Ouvi isso, todos os povos, dai ouvidos, habitantes, todos do mundo, gente do povo, homens de condições, ricos e indigentes, todos juntos. Minha boca fala com sabedoria, meu coração medita a inteligência. Inclino meu ouvido a um provérbio e sobre a lira resolvo meu enigma. Por que temerei nos dias maus, enquanto a maldade me persegue e envolve? Eles confiam na sua fortuna e se gloriam na sua imensa riqueza, mas um homem não pode comprar nem seu resgate, nem pagar a Deus pelo seu preço. O resgate de sua vida é tão caro, que seria sempre suficiente para um homem sobreviver sem nunca ver a cova. Ora, ele vê os sábios morrerem, e o imbecil parecia como insensato, deixando sua riqueza para outros. Seus túmulos são para sempre suas casas, suas moradas de geração em geração, e eles davam o próprio nome às suas terras. Mas o homem com seu luxo não entende, é semelhante ao animal mudo, e assim caminham seguros de si mesmos e determinam contentes com sua sorte. São como um rebanho destinado ao Sheol, a morte os leva a pastar, os homens retos os dominarão. Pela manhã sua imagem desaparece, o Sheol é sua resistência. Mas Deus resgatará a minha vida das garras do Sheol e me tomará. Não temas quando um homem enriquece, quando cresce a glória de sua casa. Ao morrer nada pode levar, sua glória não descerá com ele. Enquanto vive ele se felicitava, eles te aplaudem, pois tudo vai bem para ti. Ele se juntará à geração de seus pais, que nunca mais verá a luz. Mas o homem com seu luxo não entende, é semelhante ao gado mudo. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que tenhamos todos um dia abençoado. Hoje à noite, nosso grupo de oração, São Padre Pio. 20 horas. Todos os dias nós teremos atividade, 8 horas da manhã, nosso momento de intercessão, esse momento rezando junto. E à noite também, 8 horas, cada dia da semana, temos uma atividade à noite. Que Deus abençoe, que você tenha um dia abençoado. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra, que desça sobre você, sobre a sua família, sobre o seu dia, sobre a sua vida, sobre a sua saúde, a bênção e a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que o Senhor coloque os anjos no teu caminho, te guarde, te proteja de todas as enfermidades e males do corpo, da alma e do espírito. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe. Tenhamos um dia abençoado. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate.
Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai o inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Esteja onde eu estiver, Rainha das vitórias, eu sempre estás. Esteja onde eu estiver, com ela eu sempre irei. Sozinho não vou caminhar.